tem aquela situação de um momento como esse ser considerado como o último homem, a não ser que ele tenha visto a agressão. Se ele viu a agressão do Diego Ivo na jogada como essa, mão no rosto ou cotovelada, que nós aqui não estamos vendo, aí é para expulsar. Ele vai lá para ver a telinha do VAR. E aí fica a dúvida. Expectativa por parte da galera. Expectativa por parte da galera aqui no estádio Rei Pelé em relação a esse lance aí envolvendo o Diego Ivo. A falta já foi marcada, agora resta saber se vem algo mais sério contra a equipe do Clube de Regatas Brasil. A bola não estava dominada, não estava dominada pelo jogador do Bahia, Danielzinho. Ele deu uma tapa na frente, ele não estava com o domínio da bola. Ele deu uma tapa na frente, levava até vantagem, mas aí eu sim. A bola estava na proteção ali do Diego Ivo, não é para ele expulsar por isso, só se for agressão. Bom, aí ele fez o sinalzinho do VAR, ainda não disse se expulsa ou não. Vamos lá. Ele corre em direção ao Diego Ivo. E a gente percebe agora alguns refletores aqui apagados, hein? Vamos lá, ainda não houve vai a decisão. Vai expulsar. Então tá aí. Aquilo que a gente não via falta, na realidade, foi muito mais que falta, foi agressão. Preciso né? ver esse lance de novo. Acho que foi um exagero. Preciso ver esse lance de novo. O cartão amarelo, pra mim, tava de bom tamanho. Antes que se diga, ah, mas ele era o último homem. Não existe essa do último homem, pô. Não existe mais na regra do futebol essa ideia do último homem. Isso aí é uma cultura que se coloca como se fosse uma condição de regra.